boa noite a todos, meus amigos, forte abraço, graças a Deus, mais um dia abençoado de trabalho, né? Hoje era dia da folga, mas tive que trabalhar, mas tá bom, né? Tem que trabalhar, a empresa precisa da gente, a gente tem que ajudar também, né? Mas é isso, meus amigos, forte abraço, cansado, mas tá bom, né? Daqui a pouquinho estamos em casa, terminar só o problema que é o que liga. Estamos aguardando aqui. Voando para ir para casa, né? Tô cansado, mas é assim mesmo, né? Entendeu? Só esperando aqui o nosso transporte para ir para casa. Mas tá bom, ali tem um castelo. Ali é um castelo, se é do ônibus ali. Olha lá, ali é um castelozinho que tem. Aqui do lado é um supermercado grande, tem lotérica, tem lanchonete, tem um bocado de coisa ali, ó. Grande mesmo. E é isso, forte abraço, boa noite para todos, fiquem todos na paz do Senhor. E mais um vídeo aí pro canal, agradecendo a todos meus amigos aí do nosso canal, beleza? Forte abraço, boa noite. Acabou de chegar aqui o nosso poste lá. Agora vamos embarcar daqui a pouquinho, que eu não caio. Deus quiser. Tomar banho, já tá aí em cama, né? Descansar, tá mais até mais, se Deus quiser. E a correria é demais, não? Mas tá bom, né? Tem que trabalhar, é ruim sentar, né? Tem que trabalhar. Mas é isso. Fazer o que, né? Só que a gente tem que trabalhar mesmo. Fazer o que? Porque tá. Nosso dia a dia, nossas coisas. Saindo do terminal, entrada. Estamos aqui pegando a salva de novo.